E aí galerinha, seja muito bem-vinda a mais um vídeo aí no canal. Como é que vocês estão? Tá tudo bem? Como é que está aí você, família, pai, mãe, tio, sobrinho? Espero que esteja tudo bem com vocês aí. Estamos aqui com essa Fan 125 vermelha. Está com barulho no motor e nós vamos ter que desvendar esse mistério. Eu vou dar a partida nela aqui. Nós vamos ouvir esse barulho do motor como é que tá. E vocês vão acompanhar desse lado aí. Tudo certo? Vamos que vamos. Um pouco da moto para vocês. Motinha bem íntegra, zeradinha. Essa cor é da hora, o vermelho. Preservar a placa do cliente aqui, né? Sortinha da Trim-Res, da hora. É mais largo. Ficou da hora, essas rainha cromado com o cubo preto e a folha preta. Eu gosto desse estilo. Aquele estrala nervoso, né? O brabo, estraladorzinho com protetor. Motinha da hora, mano. Eu sou suspeito de falar de fã, galera, que vocês sabem que eu tive uma, né? Então é uma motinha que eu curto bastante, mano. Fãzinha, você é louco. Top. Show de bola. Tem uns detalhezinhos, mas pouca coisa. Só um detalhezinho de gato aqui, ó. Bora funcionar a máquina. Galera, como o nosso cliente não deixou a chave, eu fiz um jump no painel aqui para ligar. Vamos ver se ela vai pegar aí. E vamos ouvir o barulho desse motor aí. Deu para ter uma noção aí do barulho do motor. Eu não tenho bola de cristal e não sou vidente também, né? Questão de mecânica de motor aí, não tem como saber sem desmontar. Lógico, com a experiência nós temos uma noção que pode ser. O que pode ser, mas certeza mesmo só desmontando. E vamos picar a chave no motor para saber o que é esse barulho aí. Galera, ó, um dos motivos do motor ter desgaste prematuro é pistão, anéis, sei lá,
desgaste de motor é isso aqui, ó, um dos motivos. Ó o tanto de terra. Vou pegar uma fenda aqui, ó. Pegar uma chave aqui e vou dar uma raspada só pra vocês visualizar aqui, ó. Ó. Ó o tanto de terra, ó. Na entrada do carburador. Tenho nada contra quem anda sem filtro de ar, só no carburador, mas depende da região. Se você é uma região que tem muita terra, lugar muita poeira, cara, tem que colocar pelo menos a caixa do filtro e tirar só o recionador, que fica sem o barulho, mesma coisa que o barulho sem filtro. Olha aqui, ó, um dos motivos do motor hipopau. Ó o tanto de terra, ó. Tá vendo? Um dos motivos. Isso que não é nem abrir o motor, né? Mas isso aqui já é um índice de... já é um problema, né? Resolver isso aqui também. Tipo, depois que nós fizer o motor, não pode ficar assim. Porque a região... Eu sei onde que o cliente mora e a região dele também chove bastante. Bastante terra, bastante poeira. Pega uma estradinha de terra também, isso aí ajuda. Queria ressaltar aqui, galerinha, uma coisa. Olha o tanto de cola. Olha o tanto de cola, velho. Você tá doido, é muita cola, mano. Olha, os prisioneiros. Você é louco. Está aí o defeito, o barulho do motor. Lógico, né? Eu não desmontei o pistão ainda para verificar a folga de biela, né? Que é o básico, né? Por cima. Mas também pelo pistão dá para identificar que foi um pouquinho de falta de óleo, né? Que sofreu um pouquinho falta de óleo também. Acerto de mistura, viu, galera? Andou com muita mistura pobre aí. Tá dando falta, né?
Também dá para identificar pelo pistão e pela falha aí do pistão. Então tá um dos motivos, né? Pistão foi pro pau, zoou o pistão. Cilindro também deu uma comidinha de leve, nada extraordinário que aqui eu acho que pega a retífica também, não sei se vocês conseguem visualizar, deixa eu tentar focar aqui. Deu uma fritadinha no cilindro. Deixa eu ver se eu consigo focar, galera. Se eu consigo focar pra vocês aí. Ó. Deu uma fritadinha no cilindro, mas essa aqui é a retífica limpa, viu? Vou ver que medida de que tá. Qualquer coisa, dependendo, eu vou trocar o cilindro, não vou nem retificar. Põe um cilindro standard. Meio fora de foco. Não estou conseguindo focar. Dei uma fritadinha de leve. Mas aí eu vou ver se ou compensa a retífica, né? Vou ver a medida do pistão. Se é 0,25, 0,75, vou ver que medida que tá o pistão. Dependendo do que for, põe um kit cilindrinho também. Um kit cilindrinho novo aí. Vou verificar agora. Vou desmontar agora aqui a parte do pistão, né? Vou tirar o pistão fora. Vou verificar a folga de biela. E vou desmontar as válvulas para ver se tá tudo ok aqui no cabeçote, nas válvulas. Se tem válvula trincada, cabeçote trincado. Beleza? Então, galera, aqui ficou o seguinte, ó. Cabeçote retífica, assentamento de válvula, limpeza, tal, troca dos retentores de válvula, certo? Troca os retentores de válvula. As válvulas estão boas, então vai fazer só uma limpeza nele, né? E montar, né? Retífica de cilindro, né? Vou mandar para retífica o cilindro, vai retificar. E outro motivo da quebra também é isso aqui, ó. Ó. Só sujou o fundo da bandeja, acho que não tem 100 ml. Será que tem 100 ml aqui? Eu acho que não tem 100 ml. Mas, ó. Ó a gotinha de óleo que tá saindo, ó. Tá caindo óleo no conta-gota, ó. Não sei se dá pra vocês visualizar aí. Olha lá, tá caindo óleo no conta-gota, ó. Bem, olha lá. Então, assim, um dos motivos também é óleo, né, galera? Então, moto não quebra de uma hora para outra. Se for defeito de peça, erro de medida, erro de acerto, então uma coisa arrasta a outra. Faltou também óleo, aí não tem o que falar, né? Beleza? Um dos motivos também aí. Falta de óleo.
Galerinha, para o vídeo não ficar muito longo, já adiantei bastante parte aí, a moto tá praticamente já montada. Só vou limpar o carburador e acertar o carburador, né? Porque tá com medida maior, então tem que fazer acerto de carburação. Foi feito regular de válvula, 0,5 de admissão, 0,10 de escape. Já coloquei o óleo, já coloquei o escapamento. Já tá praticamente montadinha. Vou dar uma limpada naquela caixa do filtro ali que tá podre. Vou limpar, já falei, né, que eu vou ajustar o carburador ali. E já filmo pra vocês ela funcionando aí. Já nós vamos ouvir a timbadeira do motor agora. Filé. Ceradinho. Galera, deixa eu ressaltar uma coisa. Eu falei, né, dos probleminha que tinha, né, tal. Caixa de fluido de ar sem filtro. Falei na vela, eu notei que a mistura tava muito pobre. Achei que a vela tava esfarelando de branca, sem combustível nenhum. Pode ser também o combustível que ele tá usando. Mas o real problema que aconteceu desse motor aqui foi a falta de óleo, viu? Essa parte de sujeira, de mistura, isso aí a longo prazo vai ocorrendo o quê? Vai fazer a moto ficando mais fraca, a moto começar a dar uma fumaçada, né, no escapamento. Isso a longo prazo, galera. O BO mesmo aqui foi falta de óleo. Na hora que eu esgotei aí, vocês visualizaram aí que saiu 3 gotinhas aí de óleo. Esse aí foi o grande motivo da moto aí tá comendo um pistão lá. Tá bom? Só queria deixar bem claro isso aí. Zero, você tá doido? Você tá doido, motorista, ó. Ó o motorzinho. Maciano, ó. Coisa mais linda de se ver. É louco, só no maciamento, ó. Cadê o barulho? Cadê o barulho do motor? Maluco, hein? Top. Mais uma com a lista. Vai precisar só pôr um cachimbo, ó. Eu vou arrumar um cachimbinho, ó. Mas, ó. Ó que motor silencioso. Eu vou tampar o escapamento, ó. Ó. Tampar o escapamento. Ó o motor silencioso, ó. Nossa, motinha montada, galera, ó. Isso aí, galerinha. Vocês que curtiram esse videozinho aí, deixa seu like, deixa seu comentário aqui abaixo, compartilha para mais pessoas aí. Motorzão filé. E é nóis, tamo junto. E até o próximo vídeo aí. Fica com Deus, Deus abençoe. É nóis.